Pessoal, bom dia, aqui é Tony da Auto Checkup, oficina diagnóstico correto. E hoje nós estamos com o Cross 2003, modelo 14. E olha, parece a escola de samba? Eu acho que nós vamos montar a escola de samba do Auto Checkup. No ano que vem vai ter carnaval, olha aí. Vindo aqui, ó, eu vou fazer só com carros barulhentos. Aqui, ó. O que nós temos percebido? Muito barulho em umas situações do quê? Barulhos que o carro apresenta na barra do amortecedor, tá? Muitos barulhos na barra do amortecedor, que representa ser o quê? Batentes, tá? Prestem atenção, os coxinhos de amortecedores têm dado problemazinho, mas barulho de amortecedor está sendo bastante frequente também. E o pior, com baixa quilometragem. Tenha um pouco mais de tempo, trabalhe um pouco mais nos amortecedores. Aqui o barulho, ele orienta onde está o barulho. Agora, qual é o próximo serviço? Desmontar o kit de amortecedor, levar para a bancada e aí sim a gente fazer um diagnóstico daquelas peças que tem que ser trocadas. Esse barulho confunde muito com bieleta, com terminal, bem legal. A máquina que ela ajuda bastante, tá? Um abraço para vocês, mais um carro pela Auto Checkup, diagnóstico correto, um Cross. E vamos entrar na escola de samba no 2022. Um abraço. Aqui nós estamos com o Cross, que ontem nós fizemos diagnóstico de suspensão, veio de um parceiro de oficina. Nós passamos o aparelho, a Rodicar, apresentou barulhos. Que apresentava barulho aqui, justamente aqui, ó, na arte, a barra aqui, ó. Aqui fazia barulho, lembra? Bastante barulho, né? Fazia um ploque-ploque. Inclusive do outro lado, a gente também conseguia colocar a mão em sentido de vibração. Foi feita a substituição dos amortecedores. Na bancada, o amortecedor tinha pressão, mas tinha uma folga em determinados momentos, ele ficava sem ação. Fizemos a manutenção, trocamos os amortecedores, batentes e tudo mais. E agora o carro está aqui, ó, só para mostrar que funcionou. Olha aí. Perfeito. Não faz barulho. E aí, o que é legal? Nessa situação nós fizemos um diagnóstico, mostramos para o cliente, fizemos um conserto e agora estamos mostrando para vocês, ó, a satisfação que o cliente vai ter. O carro não tem mais barulho e atingimos nossa expectativa. Então, diagnóstico perfeito, manutenção perfeita. Um abraço para vocês.